Tá certo, Ellen. Até porque essas mudanças em relação às avenidas não são novas, né? Então tem que ter aí bastante atenção para você, motorista, que ainda não percebeu, é proibido, né? E tem novidades em relação à Avenida Rocha Pomba em Cascavel. Parte do trecho foi liberado. Veículos circulando novamente pelos dois sentidos da Avenida Rocha Pomba. Foram algumas semanas com um dos lados bloqueado e eles tendo que dividir apenas uma pista. A liberação foi por volta das 10 horas da manhã entre aqui a Avenida Estados Unidos e a região do Lago. Os trabalhos de asfaltamento agora estão concentrados entre a rua Terra Roxa e a Avenida Olindo Periolo. A Transitar fez a sinalização para os motoristas desviarem o trânsito. A revitalização da Avenida Rocha Pombo segue futuramente até a marginal da BR-467. O investimento nesta obra é de aproximadamente 8 milhões de reais. Obrigado, Fernando.